tudo bem com vocês? Então, hoje estou aqui para o nosso vídeo. O vídeo de hoje é como fazer slime de detergente. Tá aqui nesse potinho, nesse pote, gente, ó. Mas seu pote tem que ter tampa. E o meu tem, ó. Vocês vão colocar a clara do ovo. Depois vocês colocarem a clara do ovo, vocês vão pôr o detergente, pouquinho detergente. Depois você põe o detergente, pode ser de qualquer marca, de qualquer cor, transparente, qualquer coisa. Aí depois você colocou o detergente, você vai mexer, e ele vai dar esse pontinho assim. Mas ainda não vira slime, tá, gente? Eu tô olhando no canal Família Jacobovic, porque a Rê que tá fazendo esse slime e eu vi no canal. E eu falei, vou tentar fazer, né? Ó, gente, vamos mexer. Misturando bastante para o glitter poder pegar por inteiro no slime. Se o meu dar certo, ele vai ficar transparente mesmo. Slime lindo, vai ficar muito bonito quando estiver pronto. Será que ele vai ficar legal mesmo? Vai dar pra gente brincar? Vocês vão deixar ele por 12 horas, tá, gente? Assim, ó. Por 12 horas com a tampa fechada para ele poder dar ponto. Um pouco mais de glitter, um pouco mais de estrelinhas, né? Acho que já tá bom. Vou colocar só mais um pouquinho no Tá detergente. legal, pessoal. Vou colocar só um pouquinho mais de glitter. Ó, ela também colocou um pouquinho de detergente no começo, mas como o meu tava quase dando e eu pensei que não precisava, aí agora ela colocou. Devagar para essa receita. Não é legal mexer ele muito rápido. Eu disse não, mas é muito rápido e eu tô mexendo aqui. Mas eu vou mexer pra ver se o detergente não fica com cheiro. É uma chata que a gente tem que fechar O detergente não vai usar mais. Descansando. E esse ovo Por não 12 horas. de jogar fora. E daqui a 12 horas eu vou voltar aqui para vocês e vamos ver se essa receita deu certo, né? Então continua acompanhando aí. Pessoal, se passaram 12 horas já e eu quero ver que eu tô ansiosa para ver se deu certo a nossa receita. Acabei de piscar. Eu já até tinha dado uma Eu já olhadinha assim, querer que eu enviar tava o eu adoro. vem, E parece que tá uma textura de slime. Vamos ver. A gente dela já passou 12 horas, porque ali Olha, ela pessoal, tá uma tem textura de slime mesmo. Olha o dela, rapaz. Gente, Olha e solta isso. um líquidozinho, Ó. que eu acredito que seja do detergente, né? Mas olha, Caraca, mano. O dela virou slime, gente. O meu também tá quase, eu acho. Aí eu quero que vira. Ó, tá ficando durinho, gente. Tá ficando durinho. A gente tem que esperar pra ver se ele dá, ó. Ó. Desgruda um pouco do pote, mas não desgruda tanto. Ele não desgruda tanto. Mas desgruda do pote. Mas o importante é que ele desgruda do pote. Gente, eu tô mexendo bem rápido. Gente, se o slime dá o ponto, eu vou voltar pra vocês e vou mostrar como é que tá. Olha como é que tá. Eu não coloquei tinta, eu não coloquei nada. Tá parecendo um ovo frito. Eu vou pôr mais um pouco de detergente. Porque se vai parecer um ovo frito, aí eu tô fazendo ovo de detergente. Essa aí, né? Fritar, não é precisar de detergente.
ovo. Já tá pronto, gente. Seria bem engraçado, né? Já tá pronto seu slime, mas ele quebra, né? E aí pode comer. Gente, eu vi uma menina, ela tava fazendo slime e ela fez um slime coletivo que usou a irmã dela. A irmã dela, menina, você vai morrer comendo esse trem feito com cola? Ela quer provar, ela quer provar. Eu não quero morrer não. Depois eu tô bem. Aí quando foi, ela provou, foi bem o negócio. Eu morri de rir. E comeu o slime da menina, tudo. As duas. Ela, a menina que trollou, também se deu mal. Bom, gente, agora a gente vai esperar por 12 horas. Eu não vou voltar com vocês, eu não vou esperar, porque eu vou assistir vídeo no meu celular. E depois eu posto o vídeo pra vocês. E depois eu mostro, depois que passar 12 horas. Eu vou deixar bastante tempo. Aí na hora que passar 12 horas, eu volto com vocês. E o nosso ovo que tá parecendo uma bolsa. Vou tirar a colher. E se não tiver ainda dando a consistência, a gente vai jogar fora. Ó, agora são 8h50. 8h50. Meu Deus, eu acertei, eu nem vi. Eu olhei ali, eu li no micro-ondas, tá 8h52. No meu celular tá 8h51. Acertei! No celular do meu irmão tá 11h51. E eu falei no meu celular também tá. Então agora a gente vai tirar aqui a nossa colher daqui de dentro. Vai esconder pra meu irmão não jogar fora. Nosso slime que demorou muito pra fazer, né? E não deu certo, né? Vai dar certo, né? Bom, vamos fechar aqui. Pura fechadinho. Gente, eu acho que não vai dar certo. Porque olha isso. Isso aqui tá parecendo rola. Olha isso. Olha isso. É muito nojento. Parece que tá pegando sabão. Gente! Aqui tá tipo sabão. Olha. Dá pra gente lavar as mãos. Isso, olha. Vamos tampar, né, gente? Vamos tampar. Para depois vermos o resultado do nosso slime. Né, gente? Então, unicórnios, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo. Deixe seu like. Um super beijo no seu coração e deixe seu like. E deixa o like, inscreva no canal. Por isso que eu tô falando. Deixe o like, super beijo, deixe o like. Inscreve no canal. Deixe seu like. Compartilha com todo mundo para a nossa meta de 10 likes. E um super beijo no seu coração. E até o próximo vídeo. Tchau!